Presidente Aportil confirma processo pagamento Baró Transip segundo sem decisão se tribunal. Presidente Autoridade Portuária Timor-Leste Aportil, Flávio Cardoso Neves, confirma processo pagamento Baró Transip segundo comandante OSAN, dólares americano rihun atus hat nulu, sehein decisão hosi tribunal. Tuir contrato fulang ida, governo selu dólares americano rihun atus rua nulu, Baró Transip segundo. Aportil tem a reta de espaço a ser parecer legal, parecer ruma, ou recomendação ruma o SICAP, o Ministério Público, atuvele processa pagamento, né? Tamba, aportil, se lebel halubotida, se encontro lá, assunto ida, né? Tamba tinha no processo judicial, depois aportil lança selo fali, ida, né? Label, tamba ida, né? Mahone, aportil rende, se encontro recomendação lá mais, até a data se dá mais, ou se Ministério Público, ou se be. Processo pagamento. Flávio Cardoso Neves admite, durante a operação Ró Transip segundo, governo facilita mos combustível litro rihun limanulo, hodi halau via zendili atauru no dili oekusi. Primeiro mais tal lugar, segundo maka itata, itamos o governo selo be oferece mina, Mina quase nem halo operação, ita foi quase 50 mil toneladas, né? Quase colo de itaba, será de lima por ribo, 50 mil dólares. Agora, homo ninha be montante ba aluga, mas fulan fulan 220, cada fulan, fulan roda, nem bercer com 40 mil por fulan roda nilada. Enquanto durante fulan rua, Ró Transip segundo, hala operação dili ata uru no dili o ekusi hamutuk dalanen. Candido Alves, Agustino Neno, hato reportazen.